Tornar a casa inteligente exige a instalação de alguns aparelhos conectados. Se você deseja mais facilidade no seu dia a dia, o TecTudo separou 5 dicas de dispositivos para você comprar no Brasil. As lâmpadas smart são dispositivos simples e não necessitam de instalação especializada. É possível modificar a iluminação do ambiente diminuindo as luzes para assistir a filmes ou aumentando a claridade na hora em que quer ler um livro, por exemplo. Usando dispositivos disponíveis para smartphones, é possível programar a lâmpada para ligar e desligar a hora que quiser. O Smart Plug é uma tomada inteligente que permite controlar dispositivos eletrodomésticos conectados à distância pelo celular. Esses dispositivos têm ainda como diferencial monitorar o consumo de energia, o que pode ajudar em ajustes para a economia na conta de luz. As fechaduras são produtos que podem ajudar na proteção da casa, já que dispensam o uso de chaves. Os dispositivos funcionam com o uso de aplicativos para smartphone, com alguns contando ainda com desbloqueio por biometria. Esses dispositivos funcionam como uma espécie de vigia, enviando imagens capturadas diretamente para o smartphone. Alguns modelos contam com suporte para assistente de voz e resistência contra respingos d'água, tornando ideais para serem instalados em ambientes externos. Os interruptores inteligentes permitem controlar a iluminação da casa mesmo à distância, graças à conexão Wi-Fi. De fácil instalação, ainda podem ser utilizados para controlar a intensidade das luzes dos cômodos, enquanto ajudam a economizar energia. Gostou das nossas dicas? Então fica de olho no TecTudo para você saber tudo sobre dispositivos eletrônicos e de casa conectada.